Foram 2 meses de competição e 13 clubes participando. A cidade toda esteve envolvida na Copa Metropolitana de Futebol Amador. E na grande final, Central do Buenos Aires, de uniforme branco e Promorá de amarelo. E logo aos 3 minutos, Gilson abre o placar. Depois da bobeira do goleiro Joniel, o zagueiro fez o primeiro gol do Central. Sem tempo para comemorar, foi a vez do Promorá empatar o jogo. Com Buda, a defesa do Central ficou só olhando. E o artilheiro, que já vestiu a camisa do Flamengo do Piauí, deixa tudo igual, 1-1. O Central respondeu com um golaço. Daniel marca de voleio, fazendo o segundo gol do Central. Agora 2-1. O Central queria mais. Foram várias jogadas e boas defesas do goleiro João do Promorá. Mas foi no rebote do goleirão que Gilson marcou o segundo dele na partida e o terceiro do Central. O Central faz tempo que esperava por esse título. Estava com a fila muito grande e nós entramos aí para ajudar e... com 2 gols, graças a Deus. A Copa Metropolitana teve o apoio da Federação de Futebol do Piauí. O presidente Cesarino Oliveira dá detalhes dessa parceria. Parceria para o desenvolvimento do nosso futebol, né? A gente vê bons valores, mesmo nessa categoria, que já é a categoria adulto. Mas isso é um trabalho que no futuro poderá ser feito também com numa idade menor, que nós possamos ter lugar para aqueles que querem seguir a carreira. O presidente da Liga de Futebol Amador de Teresina, Francisco Costa, faz uma análise positiva da competição. Foi a primeira experiência, né, da Liga de Futebol da Grande Teresina e agora é trabalhar mais, né, desenvolver um calendário em 2014, onde não só essa competição aberta, mas que a gente possa realizar na base também, né? Olhar para a garotada sub-15, sub-18 e desenvolver o futebol na cidade de Teresina. O troféu de campeão de 2013 da Copa Metropolitana de Futebol Amador teve o troféu em homenagem ao jornalista Pedro Alcântara Carvalho do Nascimento, o apresentador do Conversa Franca. Para ele, o jogo de hoje teve um sabor especial e também teve a do bolso. Neste campo aqui, eu joguei muito pelo central. Eu era centroavante do time e o dono do time, que é o Walter, era o zagueiro. Então essa dupla lá embaixo era o Walter e em cima era eu. E fiz muitos gols aqui nesse campo. Então hoje eu estou aqui para entregar um troféu com muita alegria, porque o Central conquistou esse título. A Copa Metropolitana chegou à sua final. O Central venceu a equipe do Promorá pelo placar de 3-1. O torcedor mirim foi ao estádio do Buenos Aires acompanhar de perto, vestindo a camisa da seleção brasileira.